Olá pessoal, hoje vamos fazer uma deliciosa sopa e sopa bem saudável. E para essa receita vamos começar. Minha panela já está quente, agora eu vou estar colocando um óleo, cebola e vamos dar uma refogada nesta cebola. Feito isso, pessoal, agora vamos estar acrescentando alho. Agora vamos acrescentar tomate. Cenoura. Chuchu. E também couve-flor. Aqui eu tenho bastante talos da couve-flor e algumas só pétalas dela. Então é isso que nós vamos colocar na sopa. Já vamos acrescentar também cabotiã, tá? Abóbora cabotiã. E vamos mexer essa delícia. É um sopão mesmo. Vamos colocar o sal. Vou estar usando manjericão, orégano, pimenta do reino, pimenta calabresa, salsinha, cebolinha. Vamos mexer tudo. E já vamos estar acrescentando a água. Agora, pessoal, vamos tampar e vamos deixar cozinhar, ok? Quando estiver cozida, eu volto para mostrar para vocês como que essa delícia ficou, ok? Então, pessoal, sopa ficou pronta. Olha só que maravilha, pessoal. Agora, nós vamos estar batendo ela no liquidificador. Aí é opcional. Se você quiser bater ela no liquidificador, aí você bate. Se você quiser comer ela os pedaços assim, você come assim, tá? Eu vou estar colocando um tanto aqui no meu copo do liquidificador e vou bater uma quantidade, tá? Aí depois eu mostro para vocês como ficou. Então, pessoal, sopa já batida e dá só uma olhada. Que coisa maravilhosa! Agora, para finalizar, você pode também estar jogando um pouquinho de cebolinha, um pouquinho de salsinha e está pronta a nossa sopa. Deliciosa sopa! E aqui está sem bater. Se você optar por comer ela com os pedaços, ou você bate. Olha só que maravilha. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu joinha, se inscreva em nosso canal e até a nossa próxima dica. Tchau!